Tipo, sempre tive vontade de fazer aula de bateria, só que eu não tive oportunidade ainda. Eu gosto muito do som, do instrumento. Eu já tive oportunidade de fazer aulas. Eu gosto muito do som da bateria, porque no tipo de música que eu gosto, que é o rock, ela faz a diferença, assim. Eu achava que era só ir lá e bater e era tudo muito bom, tudo muito bonito, mas. Quando você vai aprender, você vê que é difícil mesmo pegar o ritmo, mas depois que você aprende, você vê que é uma coisa muito interessante, que vale a pena aprender. Ela tem o seu diferencial, você sente a batida, você sente a emoção da música, você sente a música, digamos assim. É um modo de você expressar seus sentimentos, expressar, no caso, uma raiva, uma felicidade, que você está lá batendo em alguma coisa, fazendo barulho, fazendo um som que você gosta, e você está tendo mais ritmo, e eu acho uma coisa muito boa. Um, dois, três, quatro. Aê, muito bem! Esse é o baterista, Alisson Vaz, nosso convidado, e a bateria, o nosso tema de hoje do Caleidoscópio. Nós vamos falar sobre esse instrumento que encanta a gente, mas que ao mesmo tempo a gente se pergunta assim: nó, tocar bateria deve ser difícil demais. Como é que essa turma consegue? Tem gente que faz isso e faz muito bem. E a vida de baterista, como é que é esse negócio? Sobe com bumbo pra cá, leva o prato pra lá, arruma as coisas e perde daqui, perde dali, a turma toda vai embora, o cara pega o violão e vai embora, pega a percussão e vai embora, e o baterista fica pra trás, fica pra trás. Então esse é o nosso papo. Você que tá ligado conosco, já teve curiosidade de tocar bateria alguma vez? Já tentou? Você é baterista? Mesmo que seja amador, participe com a gente. O programa de hoje é dedicado aos bateristas e à bateria, tá bom? E para você que está em casa e quer participar, ou está no trabalho, sei lá onde você está, né? Numa mídia móvel qualquer, no telefone, acompanhando pelo Facebook, entre no nosso Twitter, que é o arroba Caleidoscópio TV. Nós também estamos com a fanpage, que é o facebook.com/programaCaleidoscópio TV. E o velho e bom telefone, você liga ao vivo e participa com a gente. Faça uma homenagem aos bateristas. O telefone é o 3209-0113. Combinado? É isso aí. E aí nós temos várias promoções no dia de hoje. Aliás, amanhã, 18 de maio, está acontecendo um monte de coisa. Primeiro, a gente tem pares de ingresso para o show da atração Polo, pessoal da banda Polo, junto com a banda Banex, que teve aqui no programa durante essa semana. Então você que está ligado conosco, show que acontece amanhã, dia 18 de maio, no Mineirinho. Combinado? Tem outro show aqui, que é o show Cristo é um Show. E você também concorre a ingressos para esse evento que acontece dia 18 de maio, amanhã, sábado, também, não é? Você que está ligado conosco aqui em Belo Horizonte. Então tem muita coisa para você. Atenção, atenção, porque tem também aqui, ó. Tem aqui espetáculo de teatro. Na verdade, é comédia, né? Stand-up. Com Bruno Costoli, Bruno Berg, João Basile e Thiago Carmona. Essa turma vai fazer o Desculpa Qualquer Coisa neste final de semana no Teatro SESI Roussin. E para fechar, porque ninguém é de ferro, né? Você quer ganhar uma pizza grande, mais um refrigerante de 2 litros? É a nossa parceira aqui no Caleidoscópio? Põe na tela o telefone da Bitela. Põe a Bitela na tela, põe. Isso, engenheiro, mandou bem, isso, mandou bem. E você que quer participar, mande o seu recado e fala: eu quero pizza, eu quero ingresso para show, eu quero isso e aquilo. E lembrando que a Bitela está em Belo Horizonte, o telefone está na tela, 3378-6600, ou Contagem Eldorado, 3395-6262. Fechado? Vamos apresentar os nossos convidados? Pode ser? Então vamos lá, começar com a bateria, o cara que está aqui na bateria. Vou apresentar ele de novo direitinho, com o nome completo. Alisson Vaz, baterista, idealizador do projeto Sobe o Morro e acompanha vários artistas em turnê. Tudo bem, Alisson? Obrigado. Prazer estar aqui, né? Nesse programa falando sobre esse assunto tão interessante Você está dentro da em música casa. brasileira, assim, e tal. Então o No groove das mundo, né? ruas se transformou agora na bateria Sobe o Morro. Na verdade, rapidamente Isso. explicando, é uma continuação. A gente tinha parado esse projeto, né, de percussão e bateria, que era o groove, devido a ter mudado produtor, né, de país e cara que ajudava a vender as coisas e etc. Saiu algumas pessoas e a gente, na verdade, 2 anos e meio sem tocar, sem fazer nada. E eu continuei acompanhando esses outros artistas em shows, né, como músico, que é o que eu Tá. faço em estúdio. E Legal, aí hein? eu senti a necessidade, porque eu sempre tive esse pé, desde 1998, lá atrás, assim, de sempre estar levando um som para as comunidades, né? E em 2 anos e meio, isso me fez muita falta. E aí você Então, retornou então eu com a retornei proposta. mesmo sozinho, embora a gente tenha Isso. planos para o Groove voltar, ter uma proposta, mas como aquele negócio ainda está só na conversa, então eu preferi fazer Faz sozinho. sozinho, E velho. teve Isso. a estreia sábado passado, foi um Tá. grande sucesso, foi muito legal. Legal. Parabéns, viu, Alisson? Daqui a pouco a gente volta a conversar, tá bom? Vamos apresentar os próximos convidados. Atenção, tenho aqui o prazer de apresentar o professor do curso de música do Centro Universitário Isabela Hendrix. Ele também é músico, pesquisador, Guilherme Castro. Obrigado, viu, Guilherme? Prazer, Elias. É um prazer estar aqui novamente. Ótimo. Pode Bom contar demais, sempre com a viu? gente aqui. Tá bom. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Ao lado dele, eu tenho um convidado especial que você já conhece.
O cara não sai, ele mora aqui na TV Horizonte, né? Vou te falar uma coisa, eu trabalhei um tempo, depois saí, voltei, ele continua aqui. Teve um programa agora, ele continua, tava ali, tá aqui na TV Horizonte, mora aqui na TV Horizonte. Falando do grande amigo, colega, parceiro, que é o Orlando Augusto, baterista, apresentador do programa Jogada de Classe aqui na TV Horizonte. Orlando. Acabei de acordar agora. Tava dormindo, descansando. Descansando pra preparar pro programa. Claro. Um abraço. Ô, Orlando, muito obrigado, viu, Orlando? Um prazer enorme, uma honra, alegria, tudo de bom estar aqui com você, com essa moçada toda aqui. E aqui tem filho de baterista que eu fui um incentivador. Que coisa, quando tava começando, hoje é teu filho, tá tocando muito, daqui a pouco você vai apresentar. Você começou muito novo, né, Orlando? Mais ou menos. Vou contar alguns muito histórias legal, aqui. Legal, viu, Orlando? Tô muito feliz de estar aqui. Tá, viu? Bom, obrigado pela presença. Prazer, tá bom? Joia. É legal isso porque o esporte bateria tem umas coisas assim. Vou mandar um abraço pro nosso colega Som Salvador, né, que também trabalha aqui conosco, né? Mas ele está com problema de saúde, mas já está recuperando e não pôde estar aqui no programa, tá bom? E vou também mandar um abraço pro Dudu, que é baterista, né? Dudu do Grafite, da 98. Um abraço para você, Dudu. Bom, continuamos com a apresentação. Tá ali do nosso lado, né, o Guto Ferreira, que é baterista e filho de um grande, grande figura, que é o Neném, né? Referência para todo mundo que tá aqui. E o Guto constrói a sua carreira com o seu trabalho, com a sua identidade. Guto, obrigado, viu, querido? Valeu. Eu que agradeço, Elisa, presença aqui, esse assunto tão especial na minha vida e na vida de todo mundo que tá aqui presente, porque viver de música pra mim é uma maravilha, né? Ser filho de quem eu sou, então. Muito legal. Boa sorte, como diz o Wilson das Neves. Aí, bem lembrado. Obrigado, viu, Guto? Bom, vou apresentar em geral ali, porque tem muita gente ali, né, na nossa presente hoje. Cadê o Bruno Alves? Levanta a mão aí, Bruno Alves. Isso, beleza, Bruno? Boa tarde. Aí. Muito boa tarde. Obrigado, viu, Bruno? É um prazer Bruno. Estar aqui. Obrigado pelo convite. Seja bem-vindo, viu, cara? Vamos continuar aqui, ó. Léo Butch, que é baterista da banda Duke, cover do Green Day. Beleza, Léo? Muito obrigado aí pelo convite também. É uma satisfação estar aqui hoje. Então tá bom. Legal. Continuando. Aqui tá a Brenda Mars. É baterista da banda Cáustica, mas ela também é poeta, pesquisadora e tal. Tudo bem, Brenda? Pois é. A gente hoje faz música e ao mesmo tempo. Vai lá, bateria, fala poesia ao mesmo tempo. E por aí, né? Obrigadão. Baterista realmente faz um monte de coisa. Tá, joia. E tem também aqui um cara que é parceiro nosso aqui da TV Horizonte, do Caleidoscópio em especial. Ele é proprietário da loja Ritmos da Terra, que é nossa parceira, né, de instrumentos musicais. É o Alex Dias. Obrigado, Alex. Ótimo estar com vocês aqui. É bom ter uma loja que vende bateria para esses grandes bateristas que estão presentes aqui. Muito obrigado. Tá bom. Tá vendendo muita bateria, Alex? Com certeza. É um sonho, né? Sempre vende bateria, né? Sempre vende. Nunca para. Que criança ou adolescente, ele gosta da bateria. E a música hoje, como ela já faz parte... da educação nas escolas. Bem lembrado. A bateria, ela é polirrítmica, vai ser falado aqui. Uhum. Ela ajuda até no desenvolvimento, que é matemática corporal. Ótimo. Pô, vendeu bem o peixe, hein? Ó, o cara mandou bem. Você é baterista? Sou baterista também. Aê, tá, né? Vendo? Baterista também. E inspirar também para grandes bateristas, uhum, como o Neném também, já foi nosso endossa. Tá. Na loja, Ritmos da Terra. Que ótimo, muito obrigado. Bom, Alex. Do lado dele nós temos um infiltrante, ele é músico e jornalista, né? Tá aqui infiltrado, que é o Otávio Zonato. Obrigado, Zonato. Boa tarde, sempre um prazer estar aqui no Caleidoscópio. Na verdade, acho que não sou o único, né? Mas só não toca bateria aqui, mas admiro muito. Não toco, inclusive, porque também é realmente, acho que é o mais difícil. Mais difícil, você tá falando isso comigo ali, né? Tava que falando. Bateria é mais difícil de todos. É, o violão, você vai lá, mesmo que você não saiba muito, alguma coisa você faz. Isso. Né? Um baixo, alguma coisa você faz. Cantar, todo mundo canta. Agora, a bateria, se você não souber nada, você sente... Não sai nada, não e tem você jeito. Ainda atrapalha a banda, né? Tem isso aí, o baterista fora do ritmo, acabou ele, a banda. Ele que conduz ali. Ele que conduz, o maestro tá aí lá atrás, né? Se ele errar, todo mundo tá lascado. Se o guitarrista errar, dá pra passar, aquela coisa, né? Não é tão simples assim, mas mais ou menos isso. Tá bom. E ao lado dele a gente tem o Robert Zimmermann, tá bom? Que é baterista, beleza, Robert? Joia. Tranquilo? Agradeço o convite. Obrigado, viu? E ao lado dele a gente tem o Leandro Leal, que é baixista, baterista também. Como é que é essa história, Leandro? Só um pouquinho de cada um. Cada coisa, né? Diz que o baixista é o grande amigo do baterista numa banda, sim, fica sim, ali atrás, chorando cozinha, as lágrimas, né? Justamente. Falando esses guitarristas fazendo solo de guitarra. Ajuda a carregar cantor, as peças também. Ajuda a carregar. Ajuda, Pra isso serve o baixista da banda, pra carregar, ajudar o baterista a carregar meio as meio hold, né? Muito bom, obrigado, viu, querido? Bom, nós temos ali várias pessoas, né, que são estudantes do curso de comunicação social do UFMG, tem amigos do Caleidoscópio, tem baterista, tem ali, o cara é vocalista e guitarrista. Ele fica lá na frente enquanto o baterista, coitado, fica lá atrás. Então tem muita gente aqui. Gente, boa tarde, obrigado pela presença, tá bom? Boa tarde. Não. Sem feijão não tem solução para esse país. Não adianta bateria se a gente não tiver feijão para tocar essa bateria. Feijoada, feijão de corda, feijão tropeiro. Boa tarde. Boa tarde. Muito bem. Uau. Então agora nós vamos fazer o seguinte. Essa turma que vem aqui ganha produtos de beleza Kimibel.
ingresso para o cinema Uzi Minas Belas Artes. Já que a moçada paga o mico de vir aqui ao vivo, ganha brinde aqui do Kaleidoscópio. Vou aproveitar agora para mandar um abraço especial para a cidade de Venâncio Aires, no Rio Grande do Sul, que assiste a TV Horizonte ao vivo, o Kaleidoscópio também. Obrigado, viu, gente? Tá bom? Bom, Alisson, vamos fazer o seguinte? Vamos lá. Vamos fechar esse bloco? Você fazendo o primeiro som pra gente. Você trouxe... O que, que você trouxe aí? Você trouxe no computador? Na verdade, explicar mais ou menos. Existe, nos workshops que eu faço, desse projeto Bateria Sobe Morro, tem dois formatos. Formatos para baterista mesmo, pessoas que tocam bateria específico, é uma coisa mais técnica. Tá. E tem a forma, eu digo que é o workshop popular, né? Que a gente toca músicas com bases pré-gravadas e eu toco acompanhando essa base. Ah, que algumas ótimo. Conhecidas, músicas... Uh-huh. Do grande público. Isso. Né? Então aqui eu trouxe, hoje eu tenho Michael Jackson, já que falando de bateria e música pop, eu vou tocar. Fantástico. Play along aqui com. Ó, oh, mandou bem. Oh. Fica à vontade, Alisson. E eu sobrei.
cara mandou bem ali, viu? Parece um louco, né? Esses caras parecem loucos. Bom, vamos saber um pouco da história da bateria? Vamos começar com o Guilherme, que é professor de música, né? Guilherme, conta um pouco dessa história. Esse instrumento, ele foi montado com o tempo. Como é que é isso? É, a bateria faz parte de um grande grupo de instrumentos que a gente chama de instrumentos de percussão, né? Que é, diz respeito ao ato de tocar alguma coisa batendo, seja com a baqueta, seja com a mão, seja com os dedos, percutindo alguma coisa. E a bateria é um grupo específico montado, que se configurou dessa forma, como a gente conhece hoje, no início do século XX. Antes, um pouquinho, no século XIX, mais ou menos, a gente tem uma longa tradição de bandas marciais que sempre usaram a caixa clara para cânticos de guerra, para anunciar que está chegando um certo exército. Então, sempre teve a presença da percussão. Só que essas bandas, que é aquelas bandas que a gente hoje conhece mais como bandas dos Estados Unidos, aquelas bandas marciais que a gente vê no interior, elas trabalham com três percussionistas. Um percussionista de bumbo, pode continuar. Um percussionista tocando bumbo, o outro tocando a caixa clara, e um terceiro que seria tocando efeitos. Às vezes pode ser um prato suspenso, pode ser o woodblock, que é uns bloquinhos de madeira. E foi assim até o começo do século XX, quando o Ludwig, que é o William Ludwig, que inclusive é o fundador dessa marca de bateria aqui, Ludwig, ele desenvolveu o pedal de bumbo e o suporte para a estante da caixa, na verdade. Genial, hein? E aí um cara conseguiu fazer o que três faziam. Isso. Esse seu exemplo da banda é muito legal, porque a gente pensa, olha a banda aqui, ó. Exatamente. Né? Uhum, e bom. Aí não era mais necessário três percussionistas para fazer, um baterista conseguia fazer o que os três faziam. Sim. Então, economicamente, também ficou mais viável para as bandas. Então, o baterista ganha bem, né? Ganha por três, né? Ou tirou emprego de outros dois. Teoricamente, mas o capitalismo vai querer explorar, né, cara? Não tem jeito. Né? Ou tirou emprego de outros dois. Exatamente. Né? E aí o baterista foi muito importante nessa... Surgiu junto... É muita coincidência de surgir junto com o desenvolvimento da indústria fonográfica, que aí começaram a ter as gravações de música popular mais ligada ao jazz, swing, foxtrot. Sim. Blues também começou a incorporar esses elementos, e até que chegou no rock mesmo, aí, a partir de 1950, que é onde acho que talvez tenha massificado mais o formato de banda, de bateria, baixo e guitarra, ou às vezes duas guitarras, às vezes uma guitarra e teclado, mas é um formato que consolidou muito forte na música popular, principalmente no rock. Né? Tá bom, legal. Orlando, vamos entrar nessa. Você sabia, então, que você tem que pedir o cachê por três? Pois é, mas tem que distribuir para muita gente esse cachê, cara. Então, não sobra nada. Em Conceição do Mato Dentro, um menino há muitos anos atrás, não é tantos anos assim, né? É, muito. Tocava garfo e faca no prato. Que história que é essa? Aliás, né? É interessante. Lá para os 6, 7 anos, meus pais descobriram o que, que eu ia ser no futuro. A torcida deles era que eu fosse médico, farmacêutico, como meu pai. Mas, na hora do almoço, sem nunca ter visto, eu pegava a colher e fazia da colher o microfone. Então, eu sabia que um dia eu ia ficar falando em microfone. Né? E pegava o garfo e a faca e batia no prato até o prato quebrar, que eu tinha que dar as pancadas. Cada prato quebrado era um tapa na cara, um tapa na mão, para aprender a respeitar a hora do almoço. Aí, com 8 anos, eu ganhei o meu primeiro tambor. Então, no Natal veio o tambor. De tanto quebrar prato, seu pai falou, vou te dar um tambor, vai menino. Vai tocar tambor, prato não, está me dando prejuízo. Aí foi tambor. E aí foi. Aí eu vim para Belo Horizonte mais tarde, pode contar como é que eu comecei? Eu queria que você contasse aquela história que te chamaram para um ensaio. Isso. Você falou, eu não sou baterista. Ah, não, mas a gente tem a bateria. Aí você foi lá para o centro da cidade, quem abriu a porta para você? Não, o negócio é o seguinte. Conta essa história. Eu servi exército não vou contar aqui, todo mundo vai saber a minha idade, não tem problema. Eu servi exército em 68. Princípio de 69, num dezembro de 69, encontrei com um colega de exército. Meu nome de guerra era Guerra, que é o meu sobrenome. Sim. Ô, Guerra, você toca bateria? Você falou comigo que toca bateria? Falei, sim. Mentira, eu não tocava. Nunca tinha visto, nunca tinha sentado na bateria. Visto possivelmente, né? Eu toco, porque tem uma banda, nós estamos precisando de um baterista. Você pode tocar? Eu falei, mas não tem o instrumento, não tem bateria. Ele falou, não tem problema. O ensaio é sexta-feira, caiu no dia 9, que eu não esqueço disso, de dezembro. E você pode ir lá no local do ensaio. Onde é que é? Praça Raul Soares, edifício tal, apartamento tal. 8 horas da noite, em ponto, tremendo, eu cheguei lá e apertei a campainha. Quem está falando? É o soldado Guerra, Orlando Augusto Guerra, que vai tocar bateria? Pode subir. Quem abriu a porta? Flávio Venturini.
Flávio Venturini. É, Flávio Venturini. Orlando, assim não é fácil, não, hein? É muita sorte, hein? Muito bom. E nunca mais parei, ó, esse é que é o detalhe. Se é verdade ou se é mentira, não interessa, mas a história é boa. É boa, isso é que interessa. É. Muito legal, Orlando. Olha aqui, ó, já chegou uma pergunta aqui, ó. Na verdade, a Natália Andrade, pelo Twitter, baterista não é valorizado porque o público só lembra do cantor e esquece que para ele sair bem, a batida tem que ser perfeita. Ô, Guto, você concorda com isso? Como é que é? Microfone, vamos lá. Em termos, né? É. Na verdade, funciona como um time, né? Se o baterista ou o vocalista ou o guitarrista não jogar bem, não adianta nada, um exemplo, o Ronaldinho jogar num time de pereba, não vai sair nada. Não dá, né? Então, a gente joga com um time. Para a bateria sobressair, tem que estar todo mundo tocando legal, senão não dá, a criatividade não funciona, né? Você acaba que trava, você tocar com uma pessoa que, tipo assim, não é que é ruim, não, mas você está querendo dar uma outra ideia, ela não consegue captar a sua ideia, trava você a forma de você tocar. Já aconteceu com você isso, né? Várias vezes. É. Você nossa. Chegar, eu nem durmo. Aí chega em casa, nossa, ontem foi triste. Aí você fica pensando no que você errou, o que aconteceu. Aí vai ver 4 horas da manhã, você já viu 200 vídeos no YouTube. Aí você já viu, né, o que acontece. O Guto, o que é mais difícil para você ser baterista? O que é mais difícil? É a técnica? O que é? Mas dificuldade. Ah. Não técnica em relação, assim, eu acho que... falar rapidinho sobre a técnica... Tudo na vida não é fácil, né? Então, se você dedicar, que hoje em dia está bem assim, bateria antigamente, na época, músico, era tido como mais malandro, não sei o quê, quase comparando com a capoeira. Hoje em dia tá mais profissional, né? O negócio. Então, não tem tempo para ficar na bebedeira, na cachaça, isso, no negócio. Então, não dá, técnica, né? Acaba que sai. A grande dificuldade hoje é achar pessoas que te valorizem de verdade, né? Casa aqui em Belo Horizonte que te valoriza. Essa é uma reclamação geral dos músicos. Que paga, né? Bem, né? É. Porque você tem um trabalho para chegar lá. Eu, tipo assim, eu estudo quase 4 horas, 5 horas por dia. Uhum. Só não estudo quando eu tenho que dar aula, alguma coisa de bateria, que eu também tenho um projeto, tenho uma ONG que eu dou aula de percussão para pessoas carentes. Então, tudo meu é ligado à bateria. E quando você vai chegar lá, o povo manda você tocar baixo, que não sei o quê, não tem microfone. Bateria geralmente não é um microfone. Equipamento, né, cara? Equipamento também, muito ruim em Belo Horizonte, né? Nas casas de som, essa coisa toda, né? Complica bastante. Que desvaloriza seu trabalho também. Desanima, total. Né? Total. Uhum. A bateria, o operador de som, técnico de som, geralmente agora a gente tem acesso à internet, a essa globalização, então traz instrumentos de fora, né? Então, eu tenho um prato maravilhoso que custou não sei quantos mil reais, o outro tá... Aí você chega lá e coloca aquele coisa maravilhosa, tipo 100% de qualidade sua, técnico, você estudou muito, um operador de som desqualificado pega seu som e baixa para 30%. Essa caixa horrorosa, como assim? Mas não é ela, o cara não consegue timbrar ela, porque talvez ele também não tenha equipamento e o conhecimento. Né? Exatamente, bem lembrado, a formação também, né? Não são engenheiros de som, né? Não é engenheiro de som, né? Aí eu falo que, assim, existem as pessoas que são engenheiros de som e apertador de botão. É entendeu? Bem diferente, né? Curioso, né? Isso, então, infelizmente, eu falo por morar em Belo Horizonte, quando você vai tocar em alguns pubs, alguns lugares, não são todos, mas existe, tem essa dificuldade. Né? Eles, que geralmente isso vem lá, cara, de trás, que aí o dono da casa não quer pagar um bom técnico. Isso. Aí ele pega o cara que ele que meio que tocava um pouco para ser técnico. Uhum. Aí ele vira técnico de som e trabalha com uma outra coisa lá dentro. Então, isso trabalha mal-humorado também, não quer trabalhar muitas aí vezes, tem uns absurdos que às vezes acontecem, né? Assim, sem querer ficar falando da parte ruim, tá. Mas vamos falar a real. É real, assim. Isso, legal, Alisson. Né? Tem que falar a real mesmo. Então, assim, o que acontece é que o cara já virou para mim... eu queria que você levasse aquele tanto de prato que eu vi num show pro determinado artista, sabe? Aquele equipamento que você usou no Pop Rock Brasil. Nossa! Aí eu ia lá, bicho, pra ganhar um cachê desse tamanho. Desse tamanho. Com nenhum microfone na bateria e pôr um prato, sei lá, Zil de Constantinopla, pra tocar num lugar que vai dar 100, no máximo 100 pessoas, entendeu? Exato. Entendeu? Não, aí não dá, existe muita exigência, pegando o gancho que o Guto tá falando, de uma coisa em cima do baterista, só que não tem uma estrutura nesses lugares menores, que é o contrário assim, de muitos lugares lá fora, que por mais lá qualquer moleque que tem uma banda de rock and roll, ele tem uma bateria Pure. Exato. Ele tem uma... Qualquer punk doido lá da Europa tem uma Fender, entendeu? E isso aqui não tem como ao mesmo tempo esbarra no Alex, ali, que é do Ritmo da Terra, dele vender a coisa, porque ele tem que vender, porque senão ele não ganha nada. Exato. Então, assim, e aí já é um mercado, esbarra, né? Na história, história daquilo do Brasil, que já engloba em outras coisas. Que desvaloriza sempre o trabalho. E aí, né? E aí vem, aí esbarra em outros assuntos, né? Não vou delongar aqui. Tá. Sabe, é a pirâmide, isso. Sabe o dominó? É o efeito dominó e para na gente aqui, entendeu? É mais ou menos isso. Mas o que a gente faz? Como a gente ama muito, eu tenho certeza, todos eles que estão aqui, ama muito o claro. Que faz, é aquele negócio, né? A gente...
É o trabalho Robin Hood, tudo, né? É, Robin Hood. Não, Robin e outra coisa, além de vocês amarem, as pessoas amam vocês também. Né? As pessoas gostam de música, né, no Brasil. É óbvio que existe público, né? Artistas que te dão uma condição para trabalhar, igual muitos que eu já trabalhei e trabalho hoje. Então, existe isso, né? Uhum. Também. Vamos falar do lado bom, né? Existem as pessoas. Mas, no geral, quando se trata de pub, de lugares, casas menores, né? Guilherme sabe disso, ele tem uma banda, além de ser né, professor, pesquisador, todo mundo aqui tem uma banda que está aqui. Sabe qual é o que eu estou falando. Né? Então, assim, interessante, né? Dessa salva, assim. Vamos fazer o seguinte, Alisson, o pessoal deve querer comentar, mas a gente vai para o intervalo agora, né? Para fechar esse bloco. Dá para a gente fazer uma finalmente aqui, para fechar? O que, que a gente vai ouvir? Vamos ouvir aqui um lance, quando eu falo lá no workshop para as pessoas... para conhecer um pouco de ritmo, né? Isso. É uma mistura que veio dos anos 90, 2000, assim, mais ou menos, do rap com samba. Então eu vou tocar qual é do Marcelo D2 aqui, boa, acompanhar aqui. E eu tô aqui? Sobrei. Pop, né? Da música, do rock ligada à bateria. Quando se fala em Beatles, Paul McCartney, John Lennon, George Harrison. E o Ringo Starr? Fica meio de lado, né? E aí, você concorda com isso? De jeito nenhum. O Ringo é um bom baterista? O Ringo é um bom baterista. Eu replico aqui as palavras do George Martin, que é o produtor dos Beatles, produtor musical dos Beatles, e foi considerado pelos próprios Beatlemaníacos como o quinto Beatle. O quinto Beatle, isso. Né? Uhum. Ele fala assim, eu nunca entendi essa implicância que certa crítica tem... parte da crítica tem com o Ringo, porque tudo que eu pedia para ele fazia magistralmente. Dava conta. Dava conta. Então, assim, eu nunca tive nenhum problema com ele, sempre achei ele um baterista muito, muito talentoso, sabia dosar, porque a gente está numa época que o virtuosismo é muitas vezes confundido com malabarismo, e nem sempre, quase nunca é uma coisa com a outra. Assim. O menos é mais. Né? Muitas vezes o menos é mais. E o Ringo... Tem essa noção. Exatamente. Né? E ele acho que tem um bom gosto, extremo bom gosto. E acho que a maior prova de que o Ringo tem a sua contribuição, tem seu talento, é você escutar a carreira solo de cada um dos Beatles, sempre parece Beatles faltando um.
Sim. Inclusive a dele. Perfeito. Então, assim, boa. Mandou bem. Então, viu, acho Guilherme? Que uhum. dá para ver que a contribuição dele é significativa. É. Tá bom. Brenda quer falar, né? É, a mulher baterista. Isso. A dificuldade de ter, às vezes tem até baterista que fala assim, a baterista de estúdio. A questão do baterista ser ali focado mesmo, não sair do tempo. É, não, sempre colaborar com a banda, né? Eu acho que o Ringo legal é que ele possibilitava isso, fazia o trabalho dele direitinho e possibilitava o brilho dos outros Beatles. Eu acho que isso que era bacana. Tá. Deixa eu aproveitar agora, rapidamente, vou colocar no ar aqui o Bruno Costoli, que é comediante, e ele é do evento que nós temos aqui em parceria, que eu desculpa qualquer coisa. E o Bruno vai contar uma história de músico pra gente aí. Bruno Costoli, boa tarde. Boa tarde, Lil. Tudo bem, rapaz? Fiquei sabendo que você é um ótimo baterista, é isso mesmo, Bruno? Não. Não consegue, né, cara? Eu na bateria foi igual o começo do Guerra aí, foi só de brincadeira mesmo, sem saber nada, viu? Tá bom. Agora eu quero saber se você tem alguma história, a gente tá falando da vida de músico, das dificuldades, né, do baterista, a coisa agora do Ringo Starr ser menos valorizado, você tem alguma história aí pra entrar no nosso papo aqui da vida de músico, do baterista, do rock and roll? Vamos lá. Pois é, eu estava ouvindo você falando aí da dificuldade do baterista e tal. A dificuldade que eu vejo hoje em dia não é só do baterista, não é do rock. O rock hoje em dia está muito mudado, né? Você vê o rock de antigamente, o pessoal tinha pacto com o diabo, né? O roqueiro de hoje em dia, ele tem pó compacto e olha lá. É meio glitter, né, essa coisa. O Ozzy, você deve lembrar disso, o Ozzy comeu um morcego no palco. Esses roqueiros aí que eles estão chamando de roqueiros hoje em dia, eles comem o quê? No máximo uns aos outros, aí fica complicado. Aí fica mais rock mesmo. Então o rock and roll tá faltando atitude rock and roll, né? Tá faltando atitude. Eu acho pai, inclusive, o pessoal não valorizar o trabalho do baterista, mas tá faltando mais atitude no rock, eu diria, viu? Legal, Bruno, vamos convidar para o espetáculo. Vamos lá, que a gente tá sorteando um par de ingressos, vai lá. Queria aproveitar para convidar todo mundo aí para assistir hoje a terceira peça do Desculpa Qualquer Coisa. A cada mês a gente está fazendo uma peça completamente diferente da outra, com vários tipos de humor. Tem stand-up, tem notícias comentadas, tem improviso, tem uma parte musical, tem cenas, tem personagens. É uma mistura de um tanto de coisa, vários tipos de humor, um negócio bem legal. Sou eu, o João Basílio, o Thiago Carmona e o Bruno Nerg. Hoje, amanhã e domingo no Teatro César Bonfim, na Rua Padre Marinho, número 60. Quem quiser mais informações, vai lá no facebook.com/desculpa qualquer coisa. Você acha tudo lá. Ok, Bruno, obrigado, viu, cara? Vê se você aprende a tocar pelo menos um prato assim, né, cara? Tá? Um abraço, valeu, tchau, querido. Abraço, valeu. Vamos aos bateristas, vamos lá. Vamos lá, Alex, você quer falar? Bom, eu queria contar um caos aqui, né? Isso. Um é o seguinte... A gente tem essas dificuldades todas, os bateristas têm que carregar a bateria no final, mas tudo também acontece, assim, as coisas vão melhorando também, né? Por exemplo, hoje existe o ajudante, que é o Road, né? O Road carrega a bateria, ajuda. Então, muitos bateristas aqui têm Road, ajudam de vez em quando. Tem equipamentos menores, baterias mais, assim, vamos dizer assim, compactas, Fusion. Uhum. Né, hoje eu até vi no Facebook, você vê fotos lá do cara carregando a bateria completa em cima de uma bicicleta. Ele para a bicicleta, ela vira, tira o pneu e toca. Mas, assim, também teve o baterista antes, há muitos anos atrás, ele era simplesmente assim, aquilo é o que ele faz hoje. O bom batera é que acompanha e toca certo o que a música pede. Mas, antigamente, chegou o Jenny Krupa, está conversando aqui com o nosso grande amigo aqui, o baterista aqui, e ele começou com o solo de batera. O batera acompanhava. Não tinha nenhuma evidência de solo. Sim. E ele começou com o solo de batera e, mais tarde, Buddy Rich também, numa orquestra, começou a solar a batera, começou a dirigir uma orquestra em cima dele. E aí, isso mudou realmente no mundo todo aquela imagem do baterista. O baterista também começou a solar e essa evidência também. Muito legal. E se o público, tem um apelo para o público, né? O público gosta quando o baterista chama para ele a resposta. É o coração da banda tocando, né? Léo, você quer falar? Vamos lá. Não, eu não tenho essa sorte que ele falou, que eu nunca tive hold. Nunca teve hold. Foi o meu próprio hold, carregar tudo e tal. Mas só nessa história dos Beatles e do... Ringo, uma coisa muito clara que teve, que o Ringo veio aqui e tocou no Chevrolet Hall para uns 5 mil pessoas. E o Paul McCartney acabou de chegar e tocou para 60, que esgotou com 24 horas. Eu lembro, na época do show do Ringo, que pessoas que gostam de rock, você fala... Não, lógico que os Beatlemaníacos não, mas quem gosta de rock fala o Paul McCartney, ele já associa logo aos Beatles. Eu lembro quando o Ringo veio... que eu conversei para um amigo meu que gosta de rock, vai aos shows, vai ter show do Ringo. Ele, quem que é Ringo? É demais, né? Então, assim,
A vida é dura também. O baterista é sempre o que fica lá atrás. E com certeza o Ringo lá no começo, não no estrelato, mas como todo mundo aqui, ele tinha que montar tudo, que carregar tudo, desmontar, aí fica namorada esperando o final, noiva, esposa. Todo mundo já tá lá tomando cerveja. E a coitada lá, nossa, que tem que desmontar aquele negócio todo. Então, assim, é realmente muito complicado, mas... Tá. É uma coisa assim, todo baterista, se ele for um cara muito vaidoso, que tem essa intenção de aparecer, então não toque bateria. Tá, boa dica, boa dica. Vai lá, Bruno, entra aí. Nesse lance da falta de estrutura, né? Além do ter que desmontar, ter que montar, você ainda encara os obstáculos de logística, né? Porque a maioria das casas que nós temos para tocar hoje, elas não são preparadas para serem casas noturnas, né? Era uma casa qualquer que o cara fez. Então, você tem escada, você não tem saídas direto, corredores pequenos, aí você tem um bumbo maior, já não passa na porta, já a dificuldade, os nossos carros no Brasil são menores, então, às vezes, não cabe a bateria toda, então, você encontra, além das dificuldades naturais de ser baterista, as dificuldades de logística, que são muitas. Assim. Tá bom, vamos lá. Orlando, eu queria dizer uma coisa, mas é o seguinte, já foi pior, né, Orlando? É, foi muito pior. Mas eu quero agradecer o Léo. A colocação dele aqui, porque a minha noiva Mauro está assistindo lá e ela é. É hold. Espera pacientemente, uma hora e meia depois, foi todo mundo embora, ainda estou desmontando bateria, porque tem que atender as pessoas. Não, lá. E você tem que chegar antes também, Uma hora antes e sai uma hora e meia depois. E ela fica lá paciente, Mauro. Beijo, obrigado por essa paciência que você tem comigo. Viu? Limpou a barra, isso não é fácil, não. Ele limpou a barra aqui. Ela ajuda a carregar também. É isso mesmo. Você quer namorar baterista? Abre o olho, hein? Fica esperta, né? Vamos lá. Falando isso. O baterista também tem uma questão muito engraçada. E consegue organizar, não é só o tempo da banda, não é só o ritmo da banda. Consegue organizar a bateria. Eu já vi cenas que eu não acreditaria se não fosse alguém cantando, mas eu já vi um baterista colocar duas baterias dentro do Fusca, mas ainda aí. Explica como é que cabe duas baterias dessas dentro de um Fusca. O cara deve começar desde pequeno. É mágico, né, cara? Vamos lá, Otávio, você quer virar baterista agora, né? Uai, com certeza, né? Mas é muito difícil, né? Tem muito a ver com o que a maioria do pessoal acabou de falar, porque também, além das mudanças todas, né, dessa coisa do baterista solando e tal, ainda eu acho que pro grande público, pra música, que a maioria das pessoas gosta de ouvir, é uma coisa mais difícil de acontecer. Assim, a gente tem o tradicional voz e violão. Ah, o cara, um violão é uma voz, tá certo, é uma música no lugar. Tem um instrumento harmônico, um piano e voz, piano e voz. E o baterista não tem essa possibilidade, digamos. É uma coisa até que... Eu fiz uma entrevista com o Paulinho Carvalho, baixista famoso, né, e tal, num trabalho que eu tive que fazer, ele falou uma coisa que se aplica ao baixo, mas eu acho que se aplica à bateria, que é isso. Que é uma coisa que você não faz sozinho. Você não chega pra sua mãe e fala, olha, mãe, tô com baixo, dum, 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 sua mãe não vai, né? Exato, bem agora, lembrado. Um você precisa violão, trabalhar em equipe, né? Isso, agora um violão, e você tocar e cantar, praticamente todo mundo vai dar alguma atenção, assim. Tá. Então, acho que é mais um obstáculo, né? Que faz e também isso. Mais uma característica, mais uma qualidade do baterista. Claro, uma peculiaridade, né? Tá, legal. Vamos fazer o seguinte, nós vamos fechar esse bloco, não vai dar nem pra fazer um som, não, mas vamos deixar uma pergunta no ar. Aí quem vai fazer a pergunta é aquela jovem que está ali, que quer, inclusive, tocar bateria. Né? Vamos lá, seu nome? Daniela. E aí, Daniela, o que você queria perguntar? Não, eu só queria fazer um comentário. Que como a gente falou da técnica, eu acho importante a técnica estar junto com o dom. A pessoa pode ter a técnica, mas é importante ela ter o dom também, porque os dois têm que andar juntos. Você tem que ter consciência de que você vai ter que chegar, montar, que você vai ter que ficar por último para desmontar a bateria, porque isso vai valer a pena se você tem o dom. Ó, mandou bem. Muito bem, baterista. Faz um sozinho para ela. Vamos pro intervalo e daqui a pouco a gente volta falando sobre bateria aqui no Kaleidoscópio. Valeu, sobrei! Aê! Atenção, atenção! Nós estamos de volta com o Kaleidoscópio falando sobre bateria. E agora eu vou dar o resultado dos ganhadores ao rufar dos tambores. Pela pizza, ou melhor, o ganhador, Renato Gomes, do bairro Novo Eldorado. Ei, vai, moçadê! Ganhador dos ingressos para o show Polo e Banex, Jéssica Veloso, Thiago Barbosa e Ana Cristina. Vencedores da peça Desculpa Qualquer Coisa, Lucas Gonçalves e Geice Mari.
E ganhadores do ingresso, Cristel Show, Cíntia de Moraes, Carlos Henrique, Jefferson Sanches e Luiz Fernando Alves. Ué! Viu como fica diferente com a bateria? Palmas para a bateria! Dá muito mais emoção, valoriza muito mais os prêmios e os ganhadores e por aí vamos, tá bom? Vamos dar um tempo agora no nosso tema e eu tenho um recado para você. E o recado eu vou te dar aqui, ó, que é o recado da campanha Faço Parte. É responsável pela manutenção dos equipamentos de comunicação da nossa rede catedral, tem Rádio América, Rádio Cultura e a nossa TV Horizonte. E também está à frente do projeto da Catedral Cristo Rei. É um dos últimos projetos do arquiteto, né, Oscar Niemeyer. Então, se você quer participar, venha fazer parte. Entre no site que está na tela ou então ligue para o telefone, que é o 3209-3559. Combinado? E agora, como diria o velho guerreiro, isso, roda, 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 Terezinha! Muito bom. Você já conhecia, Guilherme? Já conheci. Você anda andando na internet vendo umas coisas muito trash, hein, cara? Você tá na barra pesada. Microfone, vem cá. É. Essa é a minha área mesmo, a área de música e tecnologia. A gente estuda sensores. Essa é a sua área. Tá bom, viu? Legal. Vamos adiante. Ó, prepara aquela foto, que é uma foto importante, um momento importante do Caleidoscópio. Quando tiver no ponto, você me fala, tá bom? Isso. Pode chamar? Então põe agora a foto, que é uma foto de um dos nossos convidados que está aqui. Isso foi lá nos anos 70, lá no Teatro Francisco Nunes, né? Chico Nunes está fechado há anos para reforma. Até agora, ó, a prefeitura, vamos liberar o Chico Nunes. Lá no fundo, o baterista, está ele com cabelos grandes, bigodão, né? Um estilo meio anos 70, de hippie. Os Turbulentos. E hoje nós temos aqui... Quem é aquela figura? Olha lá. Ah, cara de um fucindoto. Orlando, que história que é aquela lá, rapaz? Aquilo foi um show, com certeza, pela posição dos músicos ali, nós estamos tocando Santana. Ah, não, para com isso. Santana, Para com isso. Santana, tem certeza. O que é isso? Não, corta esse microfone. Põe a foto de novo aí para mostrar quem está lá. Põe a foto de novo. Deixa eu registrar ali. Ó, a minha esquerda lá está o Flávio Venturini, né? Na época era no órgão, hoje é teclado. Veja como é que mudou as coisas, hein? Como é que mudaram as coisas. Flávio Venturini. Hoje é teclado. O Flávio Venturini está no órgão. O Zizan, grande guitarrista, eu na bateria, Nilson, que mora hoje em Gouveia, é o baixista, e o Ivon, que tem uma casa de repousos lá na Bahia, era o ritmista. Banda Os Turbulentos, que era um grande sucesso na década de 70, mas grande sucesso mesmo, era sem exageros, Skank, um Jota Quest de hoje, Os Turbulentos na década de 70. Muito bem. Orlando, agora, só queria registrar o seguinte. Isso, registra. Não paro, vou morrer tocando rock and roll dos anos 60. Tá. Muito Beatles, Creedence, Rolling Stone, Pink Floyd, Tim Maia e por aí vai. Tá vou bom, morrer, Orlando, assim, se Deus quiser. Muito legal. Brenda, mulher na bateria, como é que é? É diferente? É diferente. Tem preconceito? Né? Ainda mais eles estavam falando aqui que fica esperando, no caso, a esposa, né? Ou namorada, enfim. No caso, meu marido, e também eu tô com uma filhinha. Então, a filhinha minha tem 8 meses, ainda está amamentando, e eu toquei grávida, fiz show grávida. E depois, na hora que a gente voltou, né, já reproduzindo, eu falei assim, ah, não, essa vida de bateria está difícil, mas eu quero criar minha filha para a música também. Meu marido também era músico, então a gente pensou nisso. Eu falei,
Não, só não acredito se ela for médica, né? Porque todo mundo fala assim, ah, não, você vai ser médica e a pessoa vira músico, né? Uhum. Que não gosta, porque, por causa dessa desvalorização. E já teve show que ela chorando, querendo amamentar, falei assim, peraí que eu tô acabando de tocar aqui. E voltei correndo pra casa. Tá louco. Ei. Gente, ó, infelizmente o tempo tá curtíssimo, mas eu vou passar a palavra pra aquele jovem que tá ali do outro lado, que queria falar desde o início, né? Pra gente fechar aqui. Seu nome, querido? Meu nome é Fabrício. Sim. Eu sou vocalista e guitarrista da banda Regar. O teu companheiro, do amigo aqui, só não tá sozinho, não. Uhum. Só queria contar um caso rapidinho aqui. Eu comecei a tocar bateria porque eu era de um grupo de congado. Então, eu aprendi a tocar naquelas caixas de congado. E o que acontecia que meu pai, quando os amigos dele iam lá na minha casa, ele pegava um acordeon, que ele tinha uma banda de forró, pegava um acordeon, pegava todos os instrumentos e colocava meu irmão pra tocar. Sim. Aí, colocava pra tocar o zabumba. Eu ficava muita raiva, uhum, porque era pesado. Eu falava, pô, cara, por que que eu tenho que tocar isso? Deixa eu tocar o triângulo. Né? Aí eu falava, não, você vai tocar isso aqui. E graças, né, a isso aí, hoje em dia, né, tu consigo acompanhar uma banda. Vamos tem uma noção assim, geral, né, cara? Isso é bacana. E sou road do Alisson, né? Alisson. Faço trabalho junto com ele aí de road também. Tá bom. Né? Obrigado, viu, querido? Valeu. Gente, ó, nós temos que fechar. Bruno, rapidinho, você tem um convite pra fazer? A função dele aí junto com o Alisson é uma das melhores e dos que mais ajudam os bateristas, né? Uhum. Quem seríamos nós aí, os bateristas, sem os roads aí, pra nos ajudar a transportar e a montar o equipamento. E o Léo continua sonhando com o road. Ah, com certeza. Vai lá, Guto. Eli, só uma, concluindo assim esse assunto de bateria, é o seguinte, galera, que hoje em dia a internet não substitui o professor, viu? Opa, mandou bem! Mandou bem. Tá bom. E me passa aqui, ó, o disco pra gente divulgar. Claro. Isso aqui, ó. Muito obrigado ao Neném, né, o pai do Guto, baterista fantástico. Muito obrigado pelo presente aqui pra gente do Kaleidoscópio, tá joia? Beijo, viu, Neném? Parabéns, viu? Continue com a sua, né, técnica toda e a sua simplicidade também. Figurasse exemplo pra todos nós, tá bom? Queria aproveitar também. Fechando? Divulgar meu disco aí. Isso. Seu disco de música instrumental também, trouxe pra vocês aí. Fechado. Deixa com a gente, tem erro não. Léo, show amanhã, né? Por fim, tem show da minha banda, que a gente toca cover de Green Day, a banda Duke, amanhã lá na Major Locke. Tá bom, legal. Fechando, quanto custa uma bateria? Eu quero comprar uma bateria, quanto custa? Melhorou muito. Antigamente a bateria era R$5.000, uma importada. Hoje até de R$1.190 a R$1.700, você compra uma bateria importada e boa. E boa. Beleza? Então tá bom, lá no Ritmos, né? Na Ritmos da Terra. Tá bom. Legal, vamos fechar. Dando aquela demonstração geral, fica à vontade, Alisson. Obrigado, viu, querido? Obrigado a vocês, tá? Aqui, pessoal todo, e acompanha, hein? Isso. Bateria Sobe Morro pela internet, e eu vou estar em vários programas falando sobre, né? Workshop de bateria popular e tem, igual disse antes, a versão para músicos, né, mais técnicos, né? E a versão mais popular, que da qual eu toco com os play-alongs. Vou mostrar aqui rapidamente. Isso, fala. É o chimbal da bateria, né? Recebe para conduzir uma parte, isso aqui é a caixa, né? É a caixa onde você faz as viradas, determina, decide o que é um ritmo, por exemplo, conforme o tempo que ela é tocada. Tom 1, tom 2,